couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when... Olá pessoal! Bem-vindo ao canal Descobrindo a Roça. Hoje a gente vai estar mostrando para vocês a gente arrancando bambu. Isso aí, vamos cortar um bambuzinho aqui e vocês vão acompanhando esse bambuzinho aí e vamos que vamos. Nilson vai usar a gente vai cortar uns para tentar cunhar uma enxada, né? Algumas ferramentas que a gente usa. O bambu ele é mais leve para enxada, para enxadão, essas coisas. Ele é muito bom porque é leve, aí deixa a enxada com menos peso, né? Vai a dica aí. E a gente vai estar arrancando também para levar para nossa cidade, que a gente vai fazer uma festinha caipira lá no meu local de trabalho. E aí a gente vai levar, eu vou levar para tentar fazer uma fogueira simulada, né? Mas não é fogueira de verdade não. Vamos acompanhar com a gente arrancando o bambu? Isso aí, vamos lá, galera. Enquanto isso, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, deixa o like de vocês, acione o sininho cheio e vamos embora pro vídeo. Vamos ver o vídeo até o fim, galera. Vamos junto. Aqui, ó, tem essa moita de bambu aqui pra gente arrancar uns bambus bons aqui. Isso aqui é broto. Tem que ser com serrotinho. Facão não corta não. You're far away, and I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Que trabalheira, hein? Closer than before, and no one knows that I want you close. I'm not overthinking feelings. Olha que vara gigante. Olha aqui. Quantos metros, marido? Pelo menos uns 10 metros. Uns 10 metros de vara. Muito grande. You were alive, never hiding in the crowd. I'll be whatever you want me to be. You know I'm on your side. Aí, galera, não é fácil não, hein? Cortar bambu, ainda mais esse aqui tá bem entrelaçado, Esse aqui tá no meio de uma árvore. Tá uma doideira. Change for a while, but I want you close. Closer than before, and no one knows that I want you close. I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I want you close. Closer than before. Closer than before. Closer than... Enfim, conseguiu. É brincadeira não, né? O negócio é sério, hein? Cortar o bambu no meio de um imprensado daquele ali. Mas graças a Deus tá indo. Estamos conseguindo. You're far away, and I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Closer than before, and no one knows
acting strange for a while, but I want you close, ooh, ooh, closer than before, and no one knows, ooh, ooh, that I want you close. I'm not overthinking feelings, I just need you to know that I want you close, ooh, ooh, closer than before, closer than before, closer than before. Hiding all my feelings, broken from the start. Wish you never leave me. Am I going too far? But I want you close, closer than before. Bem, pessoal, foi esse o vídeo. Vocês viram a luta que foi a gente arrancando bambu. O vídeo do bambu. Muito trabalhoso. O Nilson chegou a machucar a mão. Não, teve até sangue na história. Teve até sangue na história. E a gente finaliza por aqui. A gente vai levar para poder fazer cunhar, né, Nilson? É, vai servir para fazer cabo de enxada e vai servir para a festinha que a Ana vai fazer na escola dela. Beleza? Tá bom? Se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like de vocês. Isso aí. Compartilhe o vídeo. Se inscreva em nosso canal. Acione o sininho cheio. Ó, e vamos que vamos. Ajude Descobrindo a Roça a crescer. Falta pouco pra gente finalizar esse negócio. Mas a gente não tem ainda a quantidade de visualização necessária para monetizar. Isso aí. Se você está entrando hoje neste vídeo, peço que vocês maratonem o nosso vídeo para poder... Muito vídeo, tem muito vídeo. Tem muito vídeo. Nós temos 170 e poucos vídeos. Tem muitos vídeos e tem vídeo bacana, tem vídeo com muitas visualizações que vocês vão passar por lá, com certeza. E para poder monetizar o canal, precisa de 4.000 horas de assistidas e 1.000 inscritos. 1.000 inscritos está quase, mas só que as 4.000 horas falta bastante. Se vocês puderem ajudar, valeu, gente. A gente agradece. Um abraço, fiquem todos com Jesus. Isso aí, ficam todos com Jesus e vamos que vamos. Aqui, ó. Essa palha eu vou levar para a escola para poder fazer uns enfeites. E a gente cortou essezinho aqui, ó, mais retinho, mais compridinho, para enxada. Esse daqui também, ó, mais compridinho para enxada. E esse daqui eu vou fazer a fogueira. Depois eu mostro para vocês, eu vou filmar a fogueira e mostro ainda no finalzinho desse vídeo a fogueirinha já pronta. A gente vai montar e vou levar para poder fazer. A gente não vai botar fogo, é só mesmo para enfeite, tá bom? Trabalho em escola e a nossa festinha, Simulação, né? a gente vai utilizar. E a minha turma vai dançar a música de fogueira, cantando fogueira, né? Então a gente vai fazer só para mostrar, para enfeitar, né? Como cenário. Os pais assistindo, né? Os pais assistirem, eu acho que vai ficar muito bacana. Tem muito cara de roça bambu, né? Então vamos lá. Ooh, that I want you close.